E aí pessoal, galera ligado à arte, nós estamos aqui no meu ateliê mais uma vez. Eu tô fazendo um trabalho, não sei se vai dar certo, eu espero que sim. Eu colei um monte de folhas, repara a bagunça aqui no meu espaço. Colei um monte de folhas e aí eu tô produzindo um desenho aqui que é da Carmen Miranda. E eu vou passar tudo isso depois para uma parede. Eu vou colar com aquele complemento que é o verniz acrílico. E logo mais a gente vai estar descendo lá e vocês vão ver eu colando isso, vamos ver se ficou legal. É um pouco chatinho, não dá pra você apertar muito. Por conta das folhas de caderno, que eu não colei elas perfeitamente. Eu quero que o complemento acrílico, o verniz acrílico, ele faça essa colagem. A imagem da Carmen Miranda eu tirei da internet, ali do meu computador. E a ampliação eu fiz através do quadriculado. Uma casa com um rolinho. Imagine fazer uma parede disso aí com cartas de baralho. Vamos ver como é que ficou o outro lá agora?